Claro agora, que deu lugar, o Maico deu Chula, lugar, Chula, grande Chula. É Chula ou Chula? Eu falo Chula. A gente vai perguntar depois por que esse nome, viu, Chula? A gente vai perguntar. Então vamos lá, Marina, mostrar então. Amor e dor, né? Chula, lá, chula, lá, lá, chula, lá, lá, lá. Marília, precisa fazer alguma coisa? Tem que fazer algum gargarejo? Como é que é? É, precisa, né? De vez em quando é bom fazer alguma coisa, mas... Tá fazendo agora com cerveja, gargarejo. É. Como é que é, Júlio? Fazendo gargarejo com cerveja, galera. É mais fácil, porque é ali na hora, né, Marília? Só que ela não joga, não, ela engole a cerveja. Gargarejo, então. Ô, Marília, vamos explorar bem a Marília aqui. Marília, tem namorado? Tem. Já pode tirar todo mundo cabelinho da chuva, então, né? É, por enquanto. Quanto tempo você namora? Fazem 4 anos. O homem tá enrolando ainda, Marília. Já era pra ter casado já, né, Marília? Ou não quer casar agora? Não, eu quero. Ah, qual é o nome dele? Pode falar? Beto. Beto, tá enrolando a mulher, Beto. Não pode assim, né? E aí, todo mundo aqui é casado, tem namorado junto? Tem. Mas não é casado não, né? Não, mora junto? Ainda não. Mas mora junto? Eu moro junto. Mora junto é casado. Qual o nome da mulher? Edilana. Ela te acompanha sempre nos shows? Sempre. Toda vez? Toda. É o meu calinho agora. O calinho. Chula, passa o microfone pro Chula. Também é casado, tem namorado, enrolado? Tem namorado. Quanto tempo? Casado na Armandinha. Tá com 2 anos. Dois anos. Casada aqui em Boa Vista, não, Mandinha? Olha aí, tô te colocando numa rede. Ô, Chula, por que esse nome, apelido? Chula, foi meu irmão que tocava na época, o Joca. Uhum. Eu sou caçula, né, da família, aí caçula, chulinha, não sei o que, aí ficou Chula. Aí pegou Chula. Olha, a gente tá recebendo vários telefonemas pedindo pra você tirar o óculos. Ele acreditou. E o Maico também fica lá atrás, não fala nada, é casado, é solteiro, é enrolado. Livre, leve e solto. Eita, falou tudo. Leve, eu sei que ele é. Não pesa 10 quilos, Maico. Eu tô com meus 45. Tá certo, deixa eu falar aqui com o Tato também, que ele tá muito esquecidinho ali na frente. Tato também é casado. Quanto tempo? 3 anos. E a mulher acompanha você também nos shows? Às vezes eu levo, às vezes não, às vezes não dá pra levar. Tá, o pessoal também tá ligando pra cá, pedindo pra você virar pra câmera, pra ver os seus olhos azuis. Mas ela sempre te acompanha? Às vezes, né? Eu levo. Às vezes não dá ela pra levar, ciúme. Trabalho, né? Ela tem ciúme muito, assim? Um bocado de ciúme. Só mulher que não tem ciúme, né? Mas já teve alguma coisa, assim, algo de alguma fã aí atrás de você, querer te abraçar e tal, e ela diz assim, tá abraçando muito. Já teve uma vez. Como foi? Conta aí pra gente. No show, né? Eu fui fazer um show aí, ela
A minha vem me dar um beijo, né? Mas a mulher tá bem assim. Pensou que essa mulher aí. Não, eu falei, não, um beijo só foi isso. Se for saber o nome de todas as coisas, tá ruim, né, Tato? Aí prejudica tudo. O nome dela deveria ser Beto. Bom, JR todo mundo já sabe, né? Que ele é desquitado. Alguém vai te matar depois, você é hoje. A Lidiane que não nos veja nem nos ouça. Agora eu vou baixar o volume da TV, deixar só a imagem, não vai entender o que tá falando. Como é que tá, Jota? O casamento tá bem? Tá bem. Eu queria dizer antes que o máximo de distância que eu já via na namorada do Júlio, longe dele, foi 3 centímetros do show. O máximo, né? Mas tava... não desgruda nem um segundo. Ela tá querendo virar cantora, tá ficando pau. Ah, com certeza, ela com certeza vai ser também sucesso assim como é a nossa Marília aí. Ah, já que vocês tocaram nesse assunto, Marília, pra fazer parte de uma banda, pra ser cantora e tal, tem que ter algum conhecimento de música. Como foi que você entrou pra banda? O pessoal te achou? Você fez um teste? Passou? Conta como é que foi isso aí. Bom, eu já cantava antes, né? Onde? Na banda Pé no Chão, né? Que agora não existe mais hoje em dia. Daí eu fiquei uns tempos parada. Foi quando eu fiquei sabendo que eles estavam precisando, né, de uma cantora e fui lá fazer um teste com o Tilinha. Aí ele me aceitou lá, disse que eu tinha passado, e depois os meninos foram ver meu trabalho. E daí eu fiquei até hoje, era um teste, né, e até hoje eu fiquei, até hoje eu tô aqui. Que bom, então vamos mostrar mais uma música? O Júnior tá muito quieto, é a fome. Ele tá esperando de ontem, tá esperando daqui a pouco, né? Bom, então vamos falar do show de hoje. Tá todo mundo já afinado mesmo? Afinado, tudo no jeito. A gente convida a galera para participar com a gente. Bom, vocês também vão mostrar músicas de bandas nacionais também, né? Nosso CD e de bandas nacionais também. Qual a música que o pessoal mais pede, hein, Júnior? Essas músicas nacionais assim, da banda Maçuz com Leite, Líbanos, qual é a mais pedida? A mais pedida é Todo Tempo é Pouco para Te Amar, né? Dos Brasas do Forró. E a Maria tá peneirando, que é do Mastruz com Leite. Massa de mandioca. Parece que tá vindo a Demi falando, Maria tá peneirando. Vamos mostrar então o Brazos, então, Todo Tempo é Pouco pra Te Amar? Esse é o outro cantor que faz, né, com a gente. Ele não veio, tá doente. Eu... Então não sabe cantar, não? Eu sei, mais ou menos. Vamos cantar, todo mundo ajuda. Aqui, vamos ver. Aqui nada é ensaiado, tudo é feito na hora. Ó, se eu errar, a culpa de JT, foi ele que mandou cantar. Jota, ajuda aí também, Jota. Vamos lá, Júlia. Bom, e hoje lá no Suribã vai ser assim, ó. Especial.
pra se fazer presente nessa festa, mas toda a equipe do Gente Nossa vai estar por lá. E você vai conhecer todo mundo de pertinho, vai brincar bastante com o JR, vai brincar bastante. Lembrando, Janaína, fale. Que lá é bem melhor que isso aqui, tá? Isso aqui foi, claro, não foi ensaiado. Mas é lógico. O Dinho tá se recuperando ontem uma noite no carro lá, que ele andou tomando todas, então. Bem melhor. Bom, então a gente vai tomar mais uma aguinha aqui para o Júnior voltar a voz de novo, porque ele ainda está de ressaca, né, Júnior? E a gente volta no nosso último bloco aqui no programa Gente Nossa. A gente volta já já. Ok, já estamos de volta aí, o programa Gente Nossa de toda sexta-feira, você já sabe, sempre começa assim umas 11h30, 11h45, quando o Bezerra tá de bom humor, ele deixa 11h30, quando não, é 11h45, tá bom? Deixa eu mostrar pra vocês aqui o trabalho do JR mais uma vez, por favor, Rafael, dá um closer aqui. Essa hora as pessoas falam na casa, de novo. Entendeu? Aqui é o trabalho do J, onde é que pode ser encontrado o teu CD? São presente. Planet Music. Será CDJ e na Pantanal Confecções. Por favor, gente, dê uma forcinha lá, pelo amor de Deus, né, cara? O CD tá tudo empoeirado lá na loja do cara, pô, não compra? Tá, e esse melão do presidente, tu nunca toca assim em show, não? Canto. Essa música é um barato, as pessoas gritam lá quando... Eu faço a brincadeira antes, olha, isso aqui é uma homenagem ao meu querido presidente cheiroso e perfumado, o pessoal quando ouve a música, fica puto. Ah! E como é que... O CD de vocês, Júnior, daí... É, ser gravado quando? Você tem uma data já? Não, a gente ainda não tem a data certa, não. Mas esse projeto é... É um projeto. A gente era para ser dia 24 agora, mas está muito em cima e o Júnior está com uns problemas aí, aí está um... Mas a aparelha de Belém já está chegando aqui. A aparelha já está vindo, já está tudo. Carreira de... Olha, eu não poderia deixar de fazer essa pergunta, até porque, falando de Sucuruju, a gente lembra da Pipoquinha, né? Como é que está a Pipoquinha? Está separando? Como é que está? Mas isso aí, eu não sei, é com eles lá. Tô fora. É só pra dar um alô pro pessoal, né? Gosto muito do pessoal da Pipoquinha, sabe que sempre que precisarem, as nossas portas estarão abertas. Pô, fala, Jota. Mas eu tenho informação sobre a Pipoquinha, eu tenho informação, não sei de nada. Não sabe de nada. Mas a gente vai trazer o Júnior aqui pra conversar com ele a respeito da Pipoquinha. Dá pra mostrar mais uma música? Hoje é festa, lá no Sullivan, né? Vamos dar uma companhia de JTR aqui pra cantar. Por favor, você trouxe o coco hoje, Jota? A Sucuruju vai gravar. Vamos gravar hoje. É, para todo taxista. Bom, antes do táxi, deixa eu fazer a pergunta aqui pro Tato, que ele também tá fazendo música, aí o CD, como é que é, Tato, essa questão aí? Eu tenho um CD ano passado, eu gravei um CD, né? Ah, é o quê? CD de forró? Não, é um disco romântico misturado com brega, essas coisas. É só seu, você sozinho canta? Só.